Muito bem, gente. Hoje eu estou aqui com um vídeo, gente. E eu vou transferir o meu canal. Ou seja, esse canal vai ser deletado. Eu acho, não sei deletar direito. Bom, e aí, gente, o meu novo canal vai estar aí na descrição no vídeo. Quer dizer, vai estar aí na descrição num link azul que vai estar o meu canal na descrição. Tem quase 61 inscritos. Quase não, tem 61 inscritos. Bom, para você, se você não quer apertar no link azul da descrição, é só ir no YouTube. E você vai apertar no botão pesquisar. E o que você vai fazer? Você vai pesquisar Samoleido. Você pesquisa e você vai na foto do Deadpool. E aí o que que você faz? Você aperta o botão se inscrever e ativar o sininho. Gente, lá tem a mesma coisa que aqui, só que tem muita, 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 muita coisa. Cinco formas de madeira. Tem muita coisa, gente. Muita coisa mesmo. Então, gente, então é isso. Espero que se inscreve nesse canal e fui.